Fala galera, tudo bem com vocês? Bora para mais um vlog no nosso canal aí. Hoje vocês vão acompanhar de novo mais um ensaio comigo. A modelo de hoje é a Gabi. A gente tinha planejado um roteiro, mas quando eu acordei a gente viu essa garoa chata, ó. Vamos ver se vocês conseguem ver. Garoinha chata de São Paulo, terra da garoa. O tempo muda toda hora. E vamos hoje para o centro. A gente ia fotografar no horto, mas vamos deixar para uma outra oportunidade. Tamo junto, vamos que vamos. Acompanha nós aí, porque vai dar bom, hein? Se liga, vai dar bom, papai. Gabi, nossa modelo. Olá. Gabi, quais são as suas expectativas? Assim, sempre muito altas, né? Fora a chuva, né? É, fora a chuva, mas a gente dá um jeito, a gente se vira. Olha como é que tá a galera aqui, ó. Paulista chuvosa. Mas vamos que vamos. Vamos começar pelo Starbucks. This fire burning inside me. While you run, I stand up tall and fight it. For at least. As fotos no Starbucks. Ixi, ficou top demais. Se preparem. Bora, bora, bora. Tá incrível essas fotos. Vamos que vamos. Corre, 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 corre. Gabi, qual vai ser o nome do nosso vídeo? Tirando fotos na chuva em São Paulo. Meu, é isso, né? Só louco existindo esse canal, velho. Isso é louco. Ninguém viu. Então, conta pra eles. Depois que a gente terminou as fotos, o que que aconteceu? Saiu o sol, a chuva parou. Meu, olha isso. Olha o sol. Fazer o que é vida, né? Pois é. Qual que vai ser o próximo rolê? Boa praia. Eita. Ilha Bela? Ilha Bela. Partiu. Qual será? Com a Bruninha no vídeo. Sim. Ela que tava zoando aqui, ó, nos stories, ela vai estar no vídeo também. Estará presente, vai ser top também. I'm a stranger to you.